Não, mas eu boto e volto, mas tá. Então vai lá com o Lagoa. Olha a arma do Nebs. Meu Deus do céu. Bota o mano lá na principal. Toca a... o pintão. Alemão, vou botar umas grid pants aqui pra você aqui atrás. Eu sou um cara do bem. Cara aqui, Delucia. É maestra? Ah, mano. Dá pra ser. Ô, cara, você vem comigo, velho. Dando bom, dando bom. Costa, costa, cara, costa da mesa de lock, velho. Susto, mano. Aí embaixo daqui, aí embaixo. Vai tranquilo dentro do bomb, não achou ninguém. Pode tá cego. O desativador, Palade vai encontrando agora a posição. Desativador acima. Batendo. Mira redonda, mira redonda. Tá miado. Vai vir amarelo abaixo. Vai vir amarelo o pulso. Tava em cima aí. Tá pra direita, um pouco aí. Cuidado do C4, não fica parado, não fica parado. Um de vida amarelo abaixo, um de vida. Finalizando lá do outro lado também. Aí pronto, safe, safe, safe. Acabaram não achando. A posição certa. Pode ter amarelo, Pox, cuidado. Adriano, adriano. Bota um bridge, bota um bridge. Embaixo, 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 dá a volta nele, dá a volta errando. Nele. E novamente informação, rotação sendo feita, 2x2 acontecendo. Tem mais uma vez drenagem no chão, Lan vai tentar avançar. Amarelo, pus, posso botar. Tá com 10 de HP esse pus, pô. Ele não viu, hein, Pox, ele não viu, ele não viu. Ele não viu mesmo, amarelo acima, barriguinha, pode mirar na amarelo. Fazer barulho pra você? Não viu, não, não ouviu. Não ouviu, não, barriguinha. Tá com de vida, um de vida. 1, 2, 3, é fire! 3 fire, é fire! GG, joga aqui, Zac, só vai. Vai ser o alemão que vai dar entrevista. Vai lá, alemão! Não, mas ele é muito doente, né, velho? Mas não, acho que foi você, Pax, você foi com o Marmatão. Não foi, não, eu botei lá no alemão, só tem foto no alemão, e é meu. Nem fudeu, né?